ajuste agora as cores e o som do seu equipamento. Reconheça uma fita Disney legítima. Verifique a marca Indelével na face superior. O selo da UBV na lombada. E o holograma com Mickey Feiticeiro. Esta é a aventura mágica que todos conhecem. A voar! A voar! É o clássico Disney Peter Pan em vídeo, agora com toda a beleza das cores e imagens originais como você nunca viu antes. A fantástica história do menino que não queria crescer. Em emocionantes aventuras na Terra do Nunca, com Andy, João, Miguel e a fadinha que todo mundo adora. A divertida Sininho. Maravilha! Enfrentando o mais famoso e malvado vilão da Disney. Sim, é Hulk, é ele! Decole nesta viagem encantada. A voar! Na edição especial de Peter Pan, totalmente remasterizada em sua beleza original. Dois ratinhos corajosos. Temos que encontrá-la. Partem uma importante missão. Vamos lá! Para salvar uma garotinha órfã. Olha isso, Teddy. São os heróis mais valentes que você já viu. Espere por mim! No clássico Disney, Bernardo e Bianca. E a aventura continua. Desta vez num lugar distante. Cuidado! Onde vão salvar um garoto e sua magnífica águia. Em Bernardo e Bianca, na terra dos cangurus. Tenha em casa estes dois fantásticos clássicos Disney, Bernardo e Bianca e Bernardo e Bianca na terra dos cangurus. Você é o herói do dia. Prepare-se! Os filhotes da selva do clássico Disney Mowgli vêm aí. São as histórias dos personagens de Mowgli antes de ficarem famosos. Acompanhe Balu e sua turma contando para Mowgli as excitantes aventuras de quem cresce na selva. Nós éramos mais ou menos... São histórias totalmente inéditas, com músicas cheias de balanço para você. Deixa ela rolar. Então, não perca essa. Entre nesse divertido safari na selva. É uma parada. Os Filhotes da Selva, de Mowgli. Para você ter para sempre. Chegou o maior herói de todos os tempos, o verdadeiro Hércules da Disney. Ele é filho de um deus. E eu tenho um presentinho de grego pra você. Toma aí. Forçado a viver como mortal. Eu vou pegar. Não, para! Agora, para que ele possa voltar ao Monte Olimpo, se provar ser um verdadeiro herói na Terra, sua divindade será restaurada. Pai, eu não vou decepcioná-lo. Ele tem que enfrentar as forças do mal. Homem-Arte, Senhor dos Mortos. Oi, como vai? E descobrir como se tornar um verdadeiro herói. Eu tenho até bonequinho. Mas acho que ser famoso não é o mesmo que ser um verdadeiro herói. Dos criadores de Aladdin chega toda a aventura. Toda a música. Canta, menina! Brilhou no céu. Toda a diversão. Deste fantástico clássico Disney, direto da Grécia para você. Hércules. Para você ter em casa para sempre. Ué, meu cabelo apagou? Veja o que a cegonha acaba de trazer. O inesquecível clássico Disney, Dumbo. Divirta-se com Dumbo e seu amigo Timóteo.
que vão levar você a uma aventura mágica. Em um voo maravilhoso e emocionante, que vai pousar direto no seu coração. O clássico Disney, que tem encantado crianças e adultos há várias gerações. Agora, em vídeo para você ter para sempre. Dumbo!